agora acabou. Agora é você. Tem que esperar eles descerem e você pode ir. Olha lá, vai lá, entrega o ingresso e pode ir. Ingresso. Vai na outra, Ana Laura. Aí. Ana Laura, eba! Vamos trocar de lugar?
Eu vou devolver todos os dedos. Depois eu lavo mais, depois. Entendeu?